Normalmente, pra achar jogos pra jogar em live, eu abro a Steam e vou nos meus recomendados, vou vendo jogos mais recentes que saíram. E eu venho pra esse lugar aqui, que chama Novidades Populares, pra ver quais são os jogos recentes que saíram e eu posso jogar. Eu cliquei nesse jogo, eu vi os prints dele, achei interessante e pensei: ah, deixa eu jogar em live. Esses são os momentos em que você aprende que talvez você tenha que ler um pouco sobre o jogo antes de jogar ele em live. Eu baixei esse jogo e eu comecei a jogar. Eu passei pela terrível experiência de ter o meu chat inteiro rindo de mim o tempo inteiro que eu joguei esse jogo, sem entender por um segundo por que que tava todo mundo rindo de mim e ninguém queria me contar e ficavam falando coisas aleatórias, até que eu eventualmente descobri. Essa é a história de eu jogando Crypt. Se divirta, porque eu não me diverti. Crypt! Esse jogo não, porque ele não sabe. Meio obradinho, mas pior, uma chave. Nice. Tá meio alto. Shift pra correr. Ok, esse jogo tá bem estranho. Tem um caixão. Tem um símbolo nele. Aqui. Eita porra, que isso? Foda-se, eu tô. Tem algo saindo do caixão. Nice. Bom posicionamento de vasos, bro. Não sei se. Não é possível, será que foi intencional essa porra? Mano, não é possível isso aqui, sério. Tá. Direita, esquerda. Eu tenho que, tipo, apertar. Mano, não tem informação nenhuma, porra. Ah, pera, tem isso aqui, eu não tinha visto. Tem quatro chaves que eu preciso colocar aqui. Tem algo a ver com esse desenho? Ah, pera, tem coisa pra cá. Não, eu vim daqui. Eu vim daqui? Não. Essa. Ah, meu Deus, que caralho é isso? Puta que pariu, pera. O que que é isso? Ai, ah, tá. Nossa, o quê? Mano, como eu vou saber qual que é qual? Nossa, tá de brincadeira com a minha cara. Tá, esse. O que esse faz? Esse ele. Mano, eu nunca vou conseguir descobrir. Mano, eu vou ter que vir e voltar. Pera, o que isso fez? Esse mexe, eu não sei o que ele mexeu, mas ele. Ah, ele vai pra frente. Nice! Achei. Tá, foi pra frente aqui também. Beleza. Tá, precisa achar o que vai abrir esse daqui ou esse daqui. Mano, fora que tem que vir aqui toda vez pra checar, é sacanagem. Aposta. Aposto de quê? Tem, mano, esse jogo tem um jumpscare do nada, alguma coisa assim? Nossa senhora, mano. Que bagulho idiota. Por que isso para? Porque, qual que é o PPLOW desse jogo, mano? É jumpscare? É tipo o jogo do Exorcista? Ele tava bem avaliado. Tava puzzle, terror bem avaliado. Não é possível. Se fosse uma coisa assim, ia ter review negativa, não? Não fala. É alguma. Chat, é uma coisa que, tipo, vale a pena eu jogar. Eu vou jogar, foda-se, vou parar de ler o chat. Eu tinha que vou tomar um spoiler daqui a pouco. A linha 4 da esquerda para a direita. Que era. Porque foi um desses que eu mexi. Vamos ver. Porque às vezes o que mexe num, mexe em dois, né? Tá.
Progresso. Progresso! Vambora, porra! Tá, o que que é isso? O tempo de Perditio Tempus. Não. Não... Foda-se, consegui. Tô aqui. Nice, resolvido, foda-se. O nome do bagulho não é Perditio Tempus. Porque. Não é possível. Resolvi, foda-se, vou embora. Já tô com quantas chaves? Acho que duas, né? What the fuck? Que isso? Porra, essa? Tá, eu tenho duas chaves. Acho que as outras duas devem estar naquele outro puzzle. Dos cubos que eu não entendi ainda. É, esse puzzle era só, mano. Ah, era esse filho da puta aqui. Mano, será que ele veio quando eu peguei o tomo do Perditio Tempus, velho? Tá. Eu consigo usar mais? Não, faltam dois. Você tá quase no final já? Que ideia. Esses dois, eles são exatamente iguais? Tipo... Aqui, esse aqui e esse aqui. Os de cima são idênticos. E o de baixo... Ele é completamente diferente. Ativamente. Peguei todas as chaves. Pera, todas as chaves? Mas eu preciso de quatro chaves. Ah, é o bicho, mano. Tem uma desse que já tá aberta? Vou botar aqui. Oi! Ele pula, filha da puta. Ok. Eu tinha uma chave a mais? Não. Como assim? O que mais eu posso fazer? Será que eu tenho que voltar naquele primeiro que eu abri e pegar a chave de volta? Esse aqui, eu acho. Eu vim daqui. Pera. Pera, o quê? Que lugar é esse? Pera, onde eu tô? O que é isso? Tá, aqui é novo. A chave deve estar aqui. Não tinha visto isso. Labirinto? Pera, será que não tem uma saída secreta, não? Não, tá. Puta, mas aí se o bicho vem entrar aqui, eu tô fudido. Bom, vou abraçar a esquerda aí. Nada. Mano, labirinto, sério. Labirinto. Pleno 2022. Espera o quê? Eu abracei. Eu vou continuar abraçando a esquerda. Eu tô completamente perdido. Minotauro chorando agora. Mano, fora que eu não sei nem onde que é a saída. Nice. Tomb of Stercus. Velho, que porra... que é esse jogo? O que é esse jogo, velho? Eu tô sentindo... Tem uma coisa muito estranha acontecendo aqui. Vocês estão mandando pepelau. Eu peguei o Tempus Perditio, nem o Stercus agora.
Eu tô sentindo que tem alguma coisa que eu não percebi. Tipo, G ganha o jogo, sei lá. Mano, pra mim eu já fiz a porra do labirinto inteiro e só tinha o tomo do Estercus mesmo pra fazer. Pera. O labirinto. O quê? O labirinto é a resposta do puzzle? Mas deve ter alguma chave aqui, porque eu preciso de quatro chaves. Fudeu. Fudeu, fudeu, fudeu! Ruim. O Dibri, o Dibri. Greg. Vou começar do zero. Puta que pariu, velho! Traga o meu prêmio pra mim. Que prêmio, mano. Nossa, eu não vou jogar isso aqui tudo de novo, velho. Deixa eu ver os achievements desse jogo. Ganho o jogo, é possível. Tem um achievement pra isso. Tem outros quatro achievements. Tá. Mano, collect all four keys in a single run. I'm sorry for your loss. Tem um RG nesse jogo? Deixa eu vir pra esquerda. Sem descer no labirinto. Dá pra subir? Ah, você tem que descobrir os símbolos. Tem três andares de labirinto. Nossa, que ridículo. Mano, que puzzle, que bagulho horroroso. Você tem três andares de labirinto e cada andar te mostra um símbolo para você botar naqueles blocos, é isso? Não é possível. Hã? Esse símbolo nem existe. Mano, eu tô suspeitando de tudo desse jogo, por causa da porra do chat, velho. Tá, aqui era só o símbolozinho do sorrisinho. Era uma montanhazinha com um sorrisinho. Aí nesse andar. O tomo do foetor. O que é foetor? Foutor. Nossa, mal posso esperar pra chegar e não ter saído nessa porra desse caminho de 25 quilômetros. Era só uma puta volta. É os símbolos. Meu, nossa, que lixo de jogo. Puta, mano, que jogo ruim. Por que que isso é tão. Tem tanta review positiva? Mano, a graça do jogo é que não tem chave. E tipo, é isso. O jogo precisa de quatro chaves e só pega três e você nunca vai zerar o jogo. Essa é a piada do jogo. E aí tem um achievement que é impossível de pegar, tipo. Isso não é um videogame, isso é um dispositivo de tortura. Não tente jogar isso. Mano, por que. O que é a cripta? Ache as chaves, ache os chapéus, comida de graça, dor. Mano.
Como você ganha a cripta? Essa é a pergunta. Mano, eu não acredito que eu tava jogando essa porra por... sei lá quanto tempo que eu fiquei jogando essa bosta. A resposta é eu não sei, boa sorte. Se você souber, me fala, porque eu não sei, mano. Bom, fica a lição de você não clicar na página da Steam, ver os prints e jogar um jogo sem ler, mano. Fica a lição. Ah, mano. Ah, mano, eu vou. Olha o que eu fiz. Eu tava aqui, aí eu, tipo. Olha isso aqui. E aí eu só cliquei nos prints, tipo. Ah, parece legal. E eu baixei. Ver o outro trailer. So if you're watching this trailer, then I'm assuming you found this game via the browse features on Steam, and you have no context for what this thing really is. My name is Veilfisk, and I'm a YouTuber. I made this game as a joke for a video. Now, don't misunderstand, this is a real game, and it's fully playable and beatable, but it is not designed to be fun. It's designed to be absolute torture to play, and that's the whole point. That said, putting the game on Steam was a request from a tremendous amount of people, and so here it is. This version of Crypt is also a little bit different from the one in the video, as I've updated it significantly and made the game beatable. I still don't recommend that you play this game, at least not without watching the video for context, but I'm sure it would be fun to, you know, sit a friend down who doesn't know what this game is and have them play it. Either way it goes, good luck. You're gonna need it. Tá explicado. Tá explicado. Tá explicado. Isso explica muita coisa. Nossa, que experiência legal, gente. Adorei. Que bom. Fica aí a lição.